Matheus Homem de Pontes fez o sétimo tempo. Bruno Costa e José Janela, Mitsubishi Lancer Evolution 6, o homem que está a terminar. Jacinto Oliveira e o Sérgio Aguiar, que não me engano.
Yeah.
Everything changed.
outrageous.
Ana Carimbos, nos anos antes e que ainda continua a disputar mais, um dos pilotos com o melhor Number 97,
Número 98 é o Filipe Madureira e o Manuel Natal, o homem que nos anos anteriores fazia. O primeiro dos grupos rápidos escolheu o segundo lugar do ano,
sem desprender por todos os outros, os pilotos classificados são aqueles que estão classificados nos lugares cimeiros do campeonato. O top 5 de top 5 de passam a bola, Charles Mill,
23 inscritos, dos quais 104 inscritos. Broken heart that was
Sebastião.
Thank you.
Oh.
Bruno Vitor.